novamente a igreja com a paz do Senhor. Amém. Efésios capítulo 1, versículo número 5. E nos predestinou para filhos de adoração por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade, para louvor e glória da sua graça, pela qual nos fez agradáveis a si, no amado. A Bíblia nos ensina que Deus, ele cria, ele sempre tem um propósito da sua criação. Ele nunca cria por criar, ou só por, sei lá, estar entediado. Ele sempre cria alguma coisa, e nós também, para um propósito. E o propósito que nós temos nessa terra é simplesmente glorificá-lo. Ele fez o ser humano para podermos glorificar a ele. Mas esses dias eu tenho me perguntado, como glorificar ele? Será que só louvor, falar a palavra de Deus, tem bastado para ele? E eu aprendi que não é só louvar e falar sobre a palavra de Deus, e sim sobre obedecê-lo, sobre obedecer Deus. Aleluia. Não basta a gente ter tudo isso, ter jejum, oração, orar a Deus sempre, se a gente não puder obedecer ele. Isso não vai valer muita coisa. E se você não obedece ele, basicamente tudo que você faz de louvor e falar a palavra de Deus está sendo meio vazio. Porque um dos princípios de nós como adoradores de Deus é sempre estar obedecendo a palavra de Deus. Isso já é algo difícil, porque o ser humano induz a carne, ele induz a pecar. E desobedecer a Deus é uma forma de pecado. Mas para isso é que nós sempre temos que pedir perdão todos os dias para Deus, pelos nossos pecados, tudo que a gente desobediência, nossos pais, que também é um dos mandamentos de Deus, que é para sempre obedecermos aos nossos pais. Por isso temos que pedir perdão todos os dias e não cometer a mesma obediência. Não adianta você cometer a desobediência e insistir nessa desobediência. Tipo, Deus pede para você ir para a esquerda, você vai para a direita. Você pede perdão por ter ido pela direita, mas você insiste em ir pela direita. Isso faz com que o seu pedido de perdão a Deus seja inválido e meio vazio, porque você não cumpriu o seu pedido de perdão. E que nessa tarde, sempre pense nisso quando você pensa em glorificar a Deus, obedecer a Deus. Não precisa sentir medo de errar, porque o ser humano ele sempre erra. Ele não tem como ser perfeito. Mas por isso que nós temos que pedir perdão todos os dias pelos nossos erros. Amém? Amém. Vou estar dando a direção para o pastor Fernando. E assim eu agradeço a minha oportunidade, que as palmas do Senhor.